Também no espaço da potência 1 de Deus é Deus elevado a 1. Eis aqui Pai, Filho e Espírito Santo, a unidade e trinidade de Deus como três Deus. Deus Pai como Deus e Deus Filho come Odizimo e o Spirito Santo. O Spirito Santo è neste assunto a divina verdade presentados por números de potência. A divina verdade è a combinação do Pai com o Filho, é desdízimos, é igual a um, é aquela irresistível e suprema força, o Espírito Santo, que fica todos absolutamente admirados ao ver como, não obstante as duas apresentadas distintas pessoas de Deus, o Pai e o Filho, tuttavia, esta dupla e simultanea apresentação apresenta uma só divindade. Acima, a pessoa do Espírito Santo é o legame absoluto e especial entre as absolutas pessoas de Deus Pai e Deus Filho. Somente este absoluto ligamento autorizza un a ser simultaneamente os dois opostos de Deus e de Odizimo. Viceversa, quando consideramos absolutamente iguais as comuns bases do Pai Deus e do Filho Odizimo, porque ambos têm a mesma base Deus da potência, e diferentes só os exponentes para apresentar somente as duas diferentes direções em linha de geração existentes entre o Pai e o Filho. Então, o Espírito Santo vale como o signo de fração, de divisão, que vemos no desdividido des. E também isso tem a absoluta potência de uma assoluta e verdadeira ordem executiva. Assim, também o Espírito Santo é absoluto, porque é seja a absoluta multiplicação, seja a absoluta divisão possível entre o Pai e o Filho, a seconda che no Pai e no Filho seja apresentato o valor potenziale da pura potenza, o seja apresentata a comune igual base Deus. Vos diz números, mas essencialmente essência Deus, o che è na sua natureza? Rispondo usando o aggettivo poderoso che vos mesmos empregais para apresentar Deus quando o chamais todo poderoso. A onipotência è a fondamental caratteristica essenziale di un Deus che non tem semplicemente o poder, mas todo o poder, ou seja, também o poder de não apresentar poder. De fato, esta palavra todo apresenta um poder assim grande que pode ser simultaneamente, seja todo, seja nada, que é o contrário de tudo. Este é o absoluto.
absoluto è che non può essere rappresentato da una quantità di sem che sia simultaneamente rappresentato da quantità di uguale al contrario. Pois bene, a orosto impotente di Deus somos nosotros. Nosotros somos a faccia di Deus impotenti. Deus un è onnipotente, essendo Eli la massima potenza, essendo nel mismo tempo nosotros la nostra impotenza. Vocês ficaram muito admirados vendo que Deus tem o poder de contradir-se sem contradir-se? Assim, há verdadeiramente este poder. Deus tem o poder absoluto de ser apresentado também por valor zero, que não seja inteiramente zero. Este zero de presença, de fato, tem a possibilidade de uma presença somente potencial, que existe somente em potência de existir. E quando este zero é como uma potência sobre uma base qualquer, aquele n elevado à potência zero é igual a 1, é igual ao todo. Um todo obtido por zero, pela potência zero, é Deus verdadeiramente todo poderoso. Assim análoga é a essência e a natureza de Deus, é a energia da potência. Essa é em absoluto come una energia toda e assolutamente pura, che a un momento si presenta come nada in azione, no tempo presente, e todo contido in pura potenza di ser no tempo futuro. Questa energia tem a capacità di entrare in atto e a presentarsi, depois, come o todo di una unità intera che contiene todo. Questa onnipotenza, in questo modo, può essere rappresentata per numeri. I numeri, di fatto, hanno la capacità di contare tutto. Anche i valori essenziali di Deus Todopoderoso. Così, quando nella natura si presenta una real potenza, ossia una real energia moltiplicata per un tempo real, questa dimensione di un lavoro feito può essere rappresentato realmente mediante la forma di una potenza matematica. La potenza 10 elevata a 1 rappresenta perfettamente l'energia di un ciclo intero realmente realizzato per una massa no tempo unitario 1 uguale ao ciclo. Esta potência matemática representa perfeitamente a multiplicação entre a energia e o tempo unitário de ciclo igual ao 10 exprimido da base. Compreendei isto?